botar vocês na internet, hein? Foi mal, foi mal. Isso é a máquina de postagem? Não, é pra botar vocês no YouTube. Tá bom para ter YouTube? Eu aqui com o procedimento aqui, espionagem industrial, hein? Ah, porra, que isso? Sentindo isso aí, hein? É isso, é para valorizar o trabalho de vocês. Mais um pouquinho para aqui. Aí é o ponto. Só pousava meu pai na locução, né? Pode ir. Já. Tem que ver se tá, a cambagem tá direito. É o que nós estamos fazendo aqui agora. Essa daqui realmente tá um pouquinho fora. Olha o estilo que a gente vai agora. Essa é a turma do Amilco. Pode soltar, Giovanni.